José Correia é líder na comercialização de peixe e marisco na região da Grande Paris. A sua empresa, Jocian, criada em 1991, é uma das maiores referências neste tipo de negócio. É a partir do mercado abastecedor de Rungis, o maior mercado de frescos do mundo, que a empresa faz as suas operações. São já 30 anos de nome firmado no mercado. Um caminho longo, de muito trabalho e, essencialmente, de persistência. Comecei sozinho, comecei devagarinho, sem poder dormir, 24 horas e 24. Mesmo ao domingo eu trabalhava, fazia a contabilidade, porque a minha origem é a contabilidade. E tinha de ir ao aeroporto, buscar o peixe, entregar, 24 horas e 24. Passavam nas mãos 1.000 caixas por dia, trabalho muito difícil, noite, no gelo, no frio. E tudo foi difícil no início. Foi difícil, mas hoje é possível ver os resultados do trabalho. Temos atualmente 140 pessoas a trabalhar na empresa Joceano. Temos um movimento atual de 150 milhões de euros por ano. O peixe que nós vendemos mais é o salmão. Por semana vendemos 150 toneladas de salmão. Estamos a vender por mês, no total, 2 mil toneladas de peixe. Tem um catálogo com mais de 300 referências de peixe e marisco comercializado, mas há um que se destaca. E a base é muito salmão, porque trabalhamos muito com os japoneses, temos grandes clientes também na cozinha francesa e entregamos em média por dia, nos dias fortes, 2.000 restaurantes por dia. Temos o serviço de mercado também das vendas aos grossistas, às peixarias, uma grande força, e temos o outro serviço, que é o serviço importe e exporte de peixe, e também destinado ao resto da França. A Jocian afirmou-se no mercado pelo fornecimento a restaurantes tradicionais franceses, atividade que desenvolve há 30 anos. Seguiu-se uma aposta na restauração japonesa, onde se destaca pela experiência nas técnicas tradicionais de corte. Tem ainda uma forte presença no mercado, com uma área destinada à negociação, exposição dos produtos e venda direta. Além disso, é ainda abastecedora de hospitais, clínicas e cantinas. O negócio completa-se pela grande distribuição. A empresa é reconhecida pelos grandes retalhistas pela qualidade e frescura dos seus produtos, pela riqueza do abastecimento, pela fiabilidade e capacidade de resposta do seu serviço ao cliente. Numa visita guiada pela empresa, José Correia apresentou todos os setores de produção. Passámos em primeiro por a sala de vendas, que seja a sala de vendas para os restaurantes japoneses, e depois a sala de venda para os restaurantes de cozinha francesa. Depois passámos ao corte do atum, ao setor do laboratório do corte do atum. Também trabalhamos 20 toneladas de atum por semana. Atum que vem das Maldivas, do Sri Lanka, das Seychelles e outros países assim variados. E depois fomos ao mercado, onde vimos as preparações das encomendas e dos clientes de peixarias, que vêm comprar diretamente ao mercado, aos nossos profissionais, aos nossos vendedores do mercado. Depois viemos para ver o resto do trabalho do setor restaurantes franceses, com nos laboratórios, o pessoal a cortar o peixe, a fazer filete, a fazer toda a preparação para entregar ao restaurante durante a noite. E depois passámos no setor do restaurante japonesa, do setor japonês, onde aí vimos todo o tratamento do salmão, pôr nas caixas, tudo, e tudo o que faz parte dos peixes do setor japonês. A visita serviu também para mostrar o seu modo de funcionamento a um novo fornecedor, a Aquinova. Sediada em Portugal, esta empresa afirma-se por ser um dos maiores produtores de pergado em aquacultura na Europa. O Sr. José Correia lançou uma empresa extraordinária, enfim, que ao longo dos últimos anos se impôs no mercado francês como um grande processador de peixe fresco, enfim, com um número elevadíssimo de clientes, nomeadamente restaurantes, quer restaurantes de comida tradicional francesa, quer restaurantes japoneses.
e comercializa uma quantidade muito grande e muito diversa de peixe fresco, cerca de 400 toneladas por semana, o que é extraordinário. E nós, como produtores de pregado, temos interesse em estar mais próximos do mercado francês e, portanto, viemos aqui visitar as instalações e verificar o quão extraordinário é a obra que foi feita por este senhor. Além da sua posição geográfica e estratégica no coração do maior mercado de produtos frescos do mundo, a Josiane construiu uma forte rede com fornecedores em todo o mundo. É do mundo inteiro, muito, muito como lhe disse, de salmão na Noruega e Escócia, peixe de viveiro que vem da Grécia ou da Turquia, e também de peixe que vem do resto do... O atum, como disse, das Maldivas, de Sri Lanka, e peixe da França e peixe dos países aqui ao lado da Europa. Para além de José Correia, na Josiane há uma forte presença portuguesa. 30% do pessoal, 30% a 40% são portugueses, ou de origem portuguesa. É motivo de orgulho para si? É muito orgulho, porque são pessoas que... Todo o empregado da empresa, todo o colaborador tem o orgulho deles. E os portugueses são pessoas também... muito importantes, que bom, são as minhas raízes e claro que a gente fala a mesma língua e é sempre bom ter português ao meu lado. Com o foco nos clientes, a Josiane está determinada a oferecer o melhor 24 horas por dia. Depois de um longo caminho percorrido, resta agora manter a rota do sucesso. Continuar a dar assistência à empresa e a estruturar e continuar a estar no ao nosso nível e crescer, continuar a crescer, porque é assim que se mantém uma empresa em vida, é crescer sempre, continuar a crescer.